Saideirinha dele. Saideirinha de boas. Olha lá. Coisa linda, maravilhosa. Fala comigo, meu parceiro. Fala aí, comigo. Tá vendo? Que dia que é hoje? Bastei você falar pra você. Dia 22, segunda-feira. Segunda, em janeiro de 2024. Abastou, nós vim pra debaixo da porta. Aí, porta, aula, tá? Aula. Mijão dela. Aí, ela aí. Você tá se mijando, vai pra frigideira. Valeu. E aí, meu parceiro, mais uma pra conta. Aula, garoto. De novo, aí, ele aí de novo. Sobe ela, nego. Aí, aula, garoto. Mais uma pra conta. Olha ela. Foi comer o camarão cheio de fome. Mostra aqui. Deixa eu só soltar a linha dela. Aula, garoto, aí, ó. Aí, rapaziada. Dia 22, segunda-feira. Fala tu. Que dia é hoje, Marcelo? Segundão? Segunda-feira? Segunda-feira. Fala aí, rapaziada. Pai também, é o pai também. Tirando onda. Comigo é só no ferro aí, ó. Mais uma pra conta. Aula. Aula, garoto. Aula. Ah, olha o Cafu aí, de volta. Aí, ó. Aí, bota o nome, Luiz. Olha o Luiz aí, ó. Aula, Luiz. Deu aula. Demorou, mas veio. É. Só no ferro, aí. Vamos levar pelo. Ela é outra bitela. Aula, garoto. Só no giga, só no ferro, dando aula, hein. Aí, rapaziada, mais um homem. Dia 22, turma do Rodrigão aí voltando aos trabalhos. Fala pra cá, Rodrigão. É, tá com saudade, cara. Aí, Cafuzão aí também, rapaziada. Aê. Tamo junto, começando o dia, vamos que vamos.